Mas não Peraí. tenho aqui nada, não. Espera, vou Estás mandar agora, maluco? vou mandar agora. Eu ia te mandar, mas eu vou mandar antes o link, tu és pátrio, se não vai, só vais lá pro link. Manda aí, meu. Espera aí, Manda. meu. Você é chato, chaval. Poxa-se. Tu também começaste a live, ó José? Fixe. Sky Gamer! Que shit, faz buracos. Pilinha com planta, faz buracos. Lexão, mano, obrigado. Agora não estava atento ao chat, porque eu não estava aqui, estava a partilhar a live, ok pessoal, desculpem lá. Já sabem, quem não é. E um subscritor novo, e que fixe. Partilhar. Deixa-me partilhar uma mensagem. Quem é que está a ouvir essa música atrás? Olha, eu ainda vou levar copyright, Zé. Vai levar copyright nenhum, que isso é da televisão, meu. Fazer o avestruz! Não vou utilizar nenhum dinheiro para desligar a televisão, não é que é? Ah, Tem droga. o avestruz! Eu pensei que estava a ouvir mesmo música no YouTube, Não, não assim é de lá música fora. do YouTube, baixa. Então quer Pois dizer. é, andam para aí a tocar piano! Tocar piano. Como é que tocas piano? É. Pronto, eu vou ligar aqui o meu telemóvel, vou pôr ao lado e assim leio os comentários, estás a ver, pessoal? Epá, os meus amigos praticamente vão todos vir aí, por isso é que eu preciso de ler. Só não ia ler. E o meu telemóvel é que não dá para pôr 144, estás a ver? Que eu queria. 144, como assim? 144p para ver. Ah, Maior festa, para aí como é que é? Tática do pentelho, curto bem de fiar. Maior festa, novo sub. Olha, mas a live está mais ou menos fixe, não está, Luís? Assim, não está a melhor coisa de sempre, mas está bacana. Para 480p está muito fixe, na minha opinião. onde é que tu Estou estás, man? mesmo Estás à tua aí? esquerda. Estou mesmo à tua esquerda. E diga-me se a live está a travar, eu acho que não. Ah, estás aí, deixa eu ver. Vou só pegar na cara. Onde é que Ok. anda o coisa? O coisa está lá à frente, estava lá no cruzamento já para virar para a direita. Não, acho que a carga estava aqui para trás, não está? Ah, está aí para trás, à direita. Olha que já fui lá da Lexão à tua live. Vou partilhar também, já agora. Facebook. Publicar. Já está aqui, pronto. Tens é começar a pôr um nome, balhão, que assim é mais atrativo. Nome, como assim? Tu podes pôr nome na live? E De título? eu é que me esqueço de fazer isso, meu. Cinco a ver. Isto está a ficar, hein? Estou a ficar o maior youtuber de Portugal, Zé. Não estou a travar, mano. Obrigado. Bora lá então. Ia travar de mão puxada e o caneco. Isto é, tipo, o meu tomo não dá para Olha, pôr a eu vou resolução, eu pedir quero ver as vocês um coisas, caixa assim. de 16 a ver se o Google Isto vai dar asneiras, é? Aí vai dar voada. Caminhão carregado, boa viagem. Tem que andar no tempo aí 20 Início velocidades viagem de uma vez só. registrada com sucesso. Bora lá, então. Oh, não, aqui começa a andar, mas devagar, oh, não. Estás a ouvir ou não? Estás aí ou não? No CS vem para o Eurotrack. No CS vem para o Eurotrack. Oh my god. Anda lá ou não? Que anda com essa merda? Oh, ele nem está aqui. Onde é que ele Ai, está? para não mostrar o meu caminhão. Está a ficar para as tantas. Olha aí o meu caminhão, pessoal lá. Pô, grande bicho. Aí eu tenho. Aí, tu vais levar o eixo? Eu Vai no levo maluco. o meu eixo está no ar. Eu Acho também eu. vou pôr no ar. Olha que raro a Vou subida, dar é muito para usar. opção. Olha. Ah, vou. Ah, vou. Olha, ele não anda, eu vou andar. O meu estava Ah, para usar. Mike. Levantei agora. Ai, eu desengatei o Roblox. Enganei-me, desengatei o Roblox. Ai, eu vou andar, ou não? Quem não andas, vou andar eu. E eu vou ligar as luzes, ou não? Não, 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 porque ainda dá lag ou caraças. Não é como Deixa eu ver se. está.
O que eu estava há dias a dizer que dava lag. Não quer outro pato. Mas é, isso já sabe, mas isso já sabe há muito tempo. Bateste nele. Bati, então. Eu reparei. Opa, depois se ele se queixar a gente para lá mais à frente. É. Opa, o homem não está aí, eu não vou estar com o stress. Opa, mas estou muito contente, a sério, estou mesmo muito contente por conseguir fazer live, mano. O que eu gosto mesmo é de live, estás a ver? E estou muito contente, mesmo a 480p, eu acho que, na minha opinião, está com um bom... Mas depois às configurações consegues meter com mais PS? Não, agora vou aumentar um tipo 50 e 50 aos rates, estás a ver? Até ver onde é que é o limite, mais ou menos. Foi, é isso que eu tiro. E eu vou ter que meter uma quinta, senão não vou subir. Olha, o meu está a subir em 13ª, amigo. Mas eu, aí olha, esqueci-me de mudar a caixa, passei de... Aí olha, complicação. Estás a ver, eu aqui tenho que mudar a caixa porque só tem 6 velocidades. Aí, que anda confusão. Estás com caixa de 6? Pois. Não, estou com caixa de 6, aqui eu, mas a caixa no tracker tem 12, mas tipo... Eu como o Zumbolonte, a minha caixa é só de 6 de... A minha maneta de velocidade... Já voltei! Aqui, olha, estão lá, que a gente já não só vai devagar. Estava bué contente, ah, claro que estou puto, porque era um objetivo, era fazer live, não era tipo vídeos. Estás bem que eu já tive essas conversas contigo, eu não gosto de fazer vídeos, sou uma pessoa que não gosta de fazer vídeos. Ele já vem, olha, vamos encostar aqui. Aí, não curva não. Ah, mas já quem é que me chamou pato? Olha, foi quem tu também chamas pato, ó, palhaço. Pô, que puta da ofensa, meu. Ai, não gostas de chamar palhaço. Pô. E o palhaço! Oh, não digam isso, vocês agora estão em live, não se pode falar nisso. Eu até vou desligar o micro. Olha aí, liga, mas é o micro, não está calado. Liga o micro, que é bom que eu sou acidente. Não liga um bocado a adormecer, mas é só acidente. No final do mês eu vou comprar essa merda, está bem, puto. Ó, meu! Vamos para abrir isso. Ah, já sei. Ei, nossa, eu não estou a levar a andar, eu quero que ele se foda, que ele tem um bolo bem lá, anda muito mais do que eu. Cara, não digas as neiras, pá. Direita, é para a direita, não me esqueças, não, eu não vai ser para a direita. A carga dele está sincronizada com a tua? Tá, tá. Então, parámos ir numa bomba de gasolina, é melhor. É melhor. Ah, mas pode andar, assim... É que o meu voo vai andar sempre a fundo, caramba. Vocês estão a brincar, ou quê? Amor, tens uma peça, vou-te contar. Olha, até estou admirado que não estou a lagar nada. Está vendo? Mas já tens uma placa. Ah. Tens uma placa para fazer live stream. Tens que comprar uma motherboard que faça isso. Mas é, eu estou a streamar pela placa de vídeo. Pela placa gráfica. Boa. Eu FPS tenho, porque eu, se quiser streamar 1080p, eu não consigo. O problema não é os FPS, o problema é a internet. Pois, o meu problema é porque vais ver, quando para a internet vais ver, vais ver 5.080p mesmo de razão, Zé. Ele já bombas e a gente já para. Pois, Zé. Yeah. Eu estou perto de vocês, já estou-vos a ver. De longe. De longe, de nem aparece no tab, Zé, na lista de jogadores. Estás-me a ver, ó. Eu nem sequer estou a jogar, eu estou a conduzir o caminhão. Olha, vou encostar aqui, mas é que é o melhor que eu faço. Que não me dizes que tu levas isto muito para a sério, estás mesmo a conduzir o caminhão. Acreditas hoje uma colega minha. Hoje um colega meu não foi à escola, estás a ver? A gente falou que eu ontem atropelei, porque eu estava bem lá e sempre que ontem atropelei e uma colega minha acredita que eu estava mesmo a conduzir o caminhão. Mas o piano já se calou? Quem? O piano, está para aí alguém a tocar piano. Deixa de ser atrasado mental, está bem ou não? Eu também precisava de ir dar um piano também, aqui né, em casa. Já está para aí com 15 segundos de delay, nem isso. Nem isso. Deixa eu ver quantas pessoas estão a ver. 4, record, 6 likes, é isso mesmo, pessoal. Partilhem aí a live, chamem o pessoal. Ah, a Tatiana, ah. Até tu andas em duas contas, não percebes, é? É? Ei, Jesus. Também ele foi para a conta de Swaft, que é para ver se o pessoal vai a contar eles. Se a cena é em meu lado, aí estás aí, Adrei.
Oh não, deixa eu ver se o Nokia já vem aí. Olha, se o Nokia já vem aí, já vem a labrar. Olha, arranca, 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 que seja um perigo. Oh Nokia. Vai tu para a minha frente, vai tu para a minha frente. Tô, sim. E essa é a carga de um igual às nossas, what the hell? Mas eu não é igual às nossas. Ai ai, eu é que estava a ver mal a minha carga. Que comeste ao jantar? Para dar mais likes, para... Ah, pois não, Zé, ah, pois não. Ah, pois não. Likezão, ah, likezão. Olha, eu tenho um amigo meu chamado Trombinha, Trombinha. Desaparece o Mr. Bean todo nu. Que são de cuecas. Já, yeah, vou atrás, que assim, tipo, fica fixe alguém ir à minha frente para ver na li... stream, estás a ver? É como o Fábio também quando stream vai sempre à frente, atrás de alguém, nunca vai lá abrir. Ai Jesus, eu até vou em ponto morto. Um bom ponto morto não, mas vou sem acelerar. O Nokia, tu depois queres ser ensinado por ti a jogar isto. Oh Nokia, o White Wolf está a dizer que depois queres ser ensinado por ti a jogar Euro Truck, estás a ver? Essa pessoa. Hã? Quem é que é esse? Lembras daquele rapaz que jogava comigo CS e jogou isto também algumas vezes por ti? Casou contigo? Sei lá, eu jogo tanta vez CS. Pois, pô, também em Silver 4. Olha, podes falar muito, a capa com a ajuda do Zé lá, não sei quem é que é. Esquece, ele é atrasado mental, Luís. É. Ele cisma que eu tenho boost, ele cisma que eu sou boost. Pois é. Não, tu não, o problema é esse, é que tu não és booster nessa cena. Olha, agora estão aqui dois parados, ó pá. Fogo, está a brincar, pá. Estás a legar boé, José? Yeah. Eu contigo, se fosse a ti também fazia 480. Eu vou ter que fazer esta. E metes o bitrate, como eu tenho, a 550. E assim, não, tipo, não tens muitos pixels, estás a ver? Eu, aliás, eu não tenho 4 pixels nenhums. Faz isso, acredita. Vais melhorar muito. Mas isso para meter a leva 480, vai ao YouTube. Eu depois mando-te o link e vou-te dizer como é que tens de fazer a live stream. Fazes como eu. A tua net também é que é fixa de 24 megas? Não, é fibra. A tua não é do PC? Não será do PC? Não, pá, posso. Eu tenho um. Esqueci de ativar o meu pulso. Para pôr em modo de jogo. Pô, eu não sei. O que é que foi boosted por mim? Oh, coitado, ele é... Oh não, aquilo é que foi boosted por mim. Ya. Espera, acabei aqui. Acabem com desculpas. Ai, eu estava a ver que agora... Não me tira nada. Eu vou tirar aqui. Depois ficar aqui mais um meu caminhão mais bonito. Olha aqui o meu caminhão por aí. Tenho ali um iPhone, sei. Já que não tenho na vida real, ao menos muito tenho. Ao menos, né? Ao menos a gente tem que aproveitar, né? Já que não tenho na vida real. Ao menos muito tenho. Quando pode já vai sempre a abrir, é sempre a mesma merda. Ele não sabe o que é um comboio. Ele pensa que o comboio é como o TGV, que se parte também quando faz as curvas a 120, quando são 80. Olha. Fodeste a carga. Não, acho que não. Estou a olhar para o telemóvel. Yeah, eu também agora tenho que olhar para o telemóvel. Beijinhos para a Leninha. Paleninha, ai Jesus, Palenita, ai Jesus, que li esta merda mal. Oh, e sabe aqui uma cena? Sabe quem é que ganha a nível nacional a cena para o Jimmy Pires às escolas? É a minha escola, é bem estranho assim faz. Ah, pô, fica já aqui o anúncio para quem tiver a ver. Isto é assim. Ai Jesus, eu parece que estou excitado, parece que. Ai, juro, calma, não sei, era um objetivo do caraças. Quantas bolas é que estava a concorrer? Era só a tua? Era... Não, era a nível nacional mesmo. Ah, sim, opa, a nível nacional só tu és que está-me dentro, eu vou ganhar, não, tipo aquilo era o... Eu sei, tu... Mas houve algumas que foram desclassificadas. Foi a minha, foi a de São João da Madeira e uma em Lisboa, ganhou. O pato, eu não entendo, eles são muito
mano, eu acho que ele usa cheats, que ele nunca bate. Não, estou. Pá, tu onde é que tu andas? A quantos quilómetros é que estás da escada? 672. Nossa, como é que ele só está 10 km à nossa frente e não aparece no radar? Então, isso, mandam vocês com a mania com a Scania, ver se a Scania não é essa merda. Essa coisa também. Não, não bem, não bem. Esse gajo é que parece que também. Eu é estou a andar a 80, meu, 80. Você está-me a apetecer agora começar a labrar, hein? Que é para o apanhar. Eu também estou aqui a dar. Se quiseres labrar, tenho aqui muita terra para ti. Vai-te lixar, ó palhaço. Ainda não vou passar já. Cuidado, porque tens uma curva apertada lá à frente. Eu sei, estou a ver. E já não vou ultrapassar a tempo, aos tantos. Vou meter a 11ª, mas já não vou travar, é melhor. Que eu não quero deixar a minha carga. Ai, ó, oh, que... Foi... Ai. Mentirosa. E gente, ah, então mais ninguém comenta, isto assim não pode ser, vocês. Olha que eu vou já ultrapassar este, já vou encontrar uma stories. Mas já aqui a. Espera aí, ó Zé, estou agora a ver lá as zumbidas, por esse lado. Jesus, Jesus! Se lembra de virar para a esquerda, este Zé. Eu agora capotava aqui de uma maneira. A escola secundária não é B23. E eu disse é B23, caga, é secundária, mano. Eu estou todo fodido. Oh mano, eu já nem sei dizer o nome da minha escola, Zé. Deixa eu ver quantas pessoas é que estão a ver, que já nem sei. Tenho que ver essa cena. Sem saber, isto cada vez aumenta mais. Assim é que é louco, assim é que eu curo. Mais um sub, Zé, 47. Se for todas as lives 5 subs, já fico contente. Ei, ó Zé, tu és maluco, tu vais passar em alta velocidade aí, Zé. Já passei. Oh, isto é zipada, então, Zé. Ui, é Jesus, que ainda bofou o caminhão todo. Oh, isto não vai dar para passar. Vocês não mandam com isso, eu vou já virar por aqui. Está lá com isso, chega-te um bocadinho mais para a esquerda, que eu vou passar por ti. Que eu consigo acelerar mais aqui, eu não tenho caixa de coisas. Isso. Que eu passo já por ti e tu agora ultrapassas-me a mim. Que feição eu ia me perder na subida. Eu agora vou andar mais devagar, vou meter os 4 piscas até para tu me ultrapassares. O Nokia não aparece, ele está a mentir. A quanto é que estás? 80, estou a travar. Eu assim já devia estar lá mais à frente. A quantos quilómetros é que estás? A 586. Oh, obrigado, Jani. Ele não vai só 80, vai a mais. Estou a ir agora a 72. Passa-me aqui a mim. Aqui é travado de propósito. Passa-me a mim. E ainda há vocês não estão a acelerar nisso. Oh, isso tem mais dado para mais mudanças para dar, e assim para fundo. Eu assim vou comprar uma bulbo só para meter nojo. Assim vou buscar a minha bulbo só para meter nojo. Se virar, virou. Não pode ser, se virar, virou. Passa rápido que eu vou ter que virar a esquerda. Voltas para trás. Passa rápido. Pá, agora eu não posso continuar em frente. Vai. Eu venho para o meio, mas não gosto. Pois é. É o que se arranja. A vida real não se faz isto, não é? Ei, mais uma cacetada. Eu estou a 80. Até vou-me parar. 83. Nem sequer estou mexendo no teclado. Oh, vamos mais a meter 11ª nesta. Tu deixas meter caixa de 12. Olha, caixa de 16 é um erro. Pois, eu meti caixa de 16 já me arrependi, velho. Caixa de 16 é um erro. Pode parar. E eu for isso, vou descer os eixos para isto, para ver se isto puxa mais. Segura mais e puxa mais. Eu até já estou a descer o meu. Vamos já descer, olha, e vocês conseguem ouvir aí o barulhinho assim. Estou. Pode, vai. 83, 84. Olha, vou meter 11ª, agora que já está aqui uns aí atrás de nós já. Mas eu não consigo ver a tua transmissão.
A tua época é espada, porque toda a gente está a ver, até o próprio teu. Ah, já, estou a ver, mas é, estou a tentar ver o telemóvel. Mas vocês estão aí pelo mesmo caminho? Nós estamos a. Ou sei lá, tu metes-te em cada atalho. Batuque, a 83 km. Ai, eu não meti gota! Ai, Jesus! Ai, só tem 670 km! Já estou a ouvir! Ficaste direito! Tens ali umas bombas! Ficaste direito! Também eu, Zé! Só me diz ao lado! Só me diz ao lado! Mete speed nisso! Oh, tá calado, Zé, com o capitão! Então, viraram! Virámos! Até e agora? Agora mesmo está meio deitas fora. Ai, que puta de capotar ela. Oh, Zé! Ai, Zé, eu não tenho gota. E agora? Eu não tenho gota. Tenho que voltar para trás, onde é que vocês estão? Amor, está mais acalado, fica onde estás e espera por nós, que não há porque eu tenho mais esperança por ti, por isso seja chuva. Passa por mim, até que é o melhor. Zé. Nachas, eu tenho 517, pá! Como é que eu vou entregar? Vocês andam aqui a virar. Pegando a queda, digam lá. Esfaguei eu cando aí, eu não percebi como é que ele me bateu. Pá, tu foste que me bateste, não foi? Fui eu que te bati, viu? Mas como é que tu me bateste? Eu olhei para o espelho, mano, e quando eu por ela já estava ao meu lado. Depois eu tropecei-te para outra faixa. Pois, mas eu pensei que ainda. Mas eu meti-me na tua. Eu meti-me na tua faixa. Olhei e deste um toquezinho para a esquerda, pumba! E o toquezinho bateu logo, porque eu tinha gostado a mim, sabe? Que estouro, velho! Olha, a minha 14ª já arranha! Olha, já vos vejo, irmã! Ficaste com quanto dano? Eu fiquei com 20 e no trailer fiquei com 6. O meu caminhão está a bem. Ai, Jesus! Mas eu já vos estou a ver! E... aqui. É, tu és que andas a dar a bom, tu és uma... por cá está. Então pronto, olha aí, vocês não aceleram nisso, ei, ainda tenho aqui um pá... Eu tenho 49% de dano no caminhão e 11% no foco. E o meu capotou, e o meu pôs selado, e depois o outro bateu-me e voltou a ficar no... igual. Só o dia que pôs na oficina. Mas tu não viste como é que ele ficou, velho? Ele ficou de lado, o meu. Eu por acaso diria que acho que dá aquela cena do report, estás a ver? Ya. Yeah. Com o direito, acho que dá. Olha, é muito melhor, vamos andar da estrada da morte. Uma estrada que é da morte? Isso é que é esta. Eu não conheço isto muito bem. Foi a estrada que fizemos ontem, é a mesma? Foi. E... mas qual é a estrada da morte? E porquê é que vocês chamam a estrada da morte? Então, a estrada é curvas, apertadas, não sei o que é. Olha só lá, Janine! Que puta de caras chapadas! Puta-me morro! Eu já no do outro passo, foda-se! Oh, já desapareceu o Cristagamer outra vez, mas já está a labrar mó caralho! Oh, já estou ali, então, mas vocês demoram assim tanto. Olha, tenta... pois eu só ando a 83, está travado o limitador. E eu estou a andar a 80. Eu estou a 81. Opa, está pronto. Eu já nem estou a 80. Fala-me desse acidente então, meu. Fogo, eu ia ultrapassá-lo. Fui muito colado a ele, ele deu um toquezinho para a esquerda, bateu-me no trailer. Só que isto é estúpido, porque tipo, buguei e voltei a ficar no mesmo sítio. Isto tem que se chamar a 70 viagens e tudo. O Bitex ainda não apareceu aí, estou desiludido com ele. Ai, estou. Ó, suave, se estiveres a ver, diz-me aí ao Bitex. Isto é segundo A. Bitex costuma sempre aparecer nas lives do Fábio e não aparece nas minhas. O que é isto? Olha, se o bolo atrás bate, é. Ai, Jesus. Não pares, não pares. Ai, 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 estou a travar muito, é. Eu não, eu só reduzi. Ai, eu pensei que tinhas travado.
Hã? Nós devemos vir a puxar um comboio, ver quando cá vias atrás de nós. Vê quando a gente atrás? Acho que sim. Há tantas meio de comboio atrás, ou uma cena? Eu digo ao Fanuc. Yeah. Agora vou a 60. Ah, pessoal, a minha turminha tem que me acompanhar nesta minha próxima etapa da minha vida. Ué. Deus, eu estou vestido de calor. Deus, vai te lixar quando te vou ultrapassar. Deus, encosta-te um bocadinho, está não consegues aí? Encosta-te, que eu ali eu consigo fazer mais do que já não dá, esquece isso. Já não vai dar. Olha, ó Cristo, te trava que já estou a ver. Senta. Não sei o que é que se passa aí com os caminhões, mas eu vou a 60. Vais a 60. Tu para ti 60, ah, tu não deves ter andado. E não pega? Olha, tu tinhas a subir isto com rotações a 10 para não ter que reduzir a caixa. Mas, eu vou ter que descer. Você sabe que o André pôs? Eu vi qualquer coisa. Mas isto hoje vai ser, é como é a primeira, e vai ser mesmo. Meu para arrebentar, sabe? E horas e horas. Aí eu vou ter que parar os caminhões, para trocar de calças, é que eu estou suando, estou guarda suado. Não, Zé, estou guarda suado, mas isto aqui é um calor do caralho. Ainda por cima, eu estou sentado em cima de uma almofada. Ainda pior, Zé. E eu, sabes porque eu estou de pijama, estás a ver? E um gajo começa a suar boé. Vai na do meio, não se pode ir na do meio muito bem, mas vai na. Seja ali à frente. Ou seja, tenta meter. Gás nisso. Gás, eu não posso meter mais mudanças, meu. Ou seja, a seguir, tu tens bolo, ou alguma bolo? Tenho, eu vou meter uma bolo. Assim vamos bolo, porque é para o Nokia, isso é muito meio que santa, caralho. Mas caixa de qual? 6? No meio de 12, que assim puxa melhor. Eu tipo, sabes como é que eu faço? Eu faço 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu meto assim, 2, 4, 6. Eu arranco sempre em segunda já. Como isto é gasóleo, dá para arrancar à segunda. E, supostamente é gasóleo, não é? Um caminhão. Eu vou-te tudo passar, eu vou-te tudo passar. Passa, passa. É muito amigo. Oi, oi! Chega para lá! Olha que a minha live para mim parou. É por causa da neve. Aliás, porque eu não consigo. Eu tenho que estar a ver 480. O cara a chegou. Parou. Não, a live parou, mas foi para mim no telemóvel. Estás a ver? Porque sabes que eu estou a gastar net também de. Eu ao ver a minha live ainda gasto mais neta, ó, já está a dar. Isto às vezes para porque a neta não aguenta para tanto. Ó paneleiro, foda-te. Aperta-me que eu digo, sei. Acelerar, não. Eu vou parar aqui para meter gasosas, é que já só tenho pouco tempo. Eu também vou pôr gota. Olha, mas então peras aí que eu estou na tua frente, tu manhas bater em mim, que eu foda que esta merda aqui dá colisão, ó palhaço. Não dá aqui, não, vamos... se tiveres dá, parado, dá, não Zé. Dá. Dá, meu, estou a dizer que dá. Vou-te mandar uma cacetada. Ó Zé, eu estou já todo fodido. Olha, e desengatei o reboque outra vez, mano, não engano-me sem desengato sempre o reboque, Zé. 9 likes, só estão 3 a ver. Isso vai crescer. Já está-se. Eu vou estacionar aqui. Vou estacionar aqui, esperem por mim. Alguém que para à minha frente ou não? Ficam os dois à minha frente ali. Que eu vou fechar o combo. Quem é o Figueiredo? Que mau este Figueiredo? Quem é que disse isto na live? Foi no meu live, na minha live. E como é que se chama? Wait, oh, é o meu amigo que também foi à minha live. Eu partilhei e ele foi.
Ele é meu amigo. Eu partilhei, ele foi aí. Olha, para a minha frente, ou não, ok? Mas para lá mais para a frente para meter também à minha frente. Para lá mais para a frente. Então, tu vais ficar para trás, como é que... Não, eu vou só ver a coisa. Já vem. Já estou pronto. Ou pior, eu estou um caminhão. Já cá estou outra vez, passa à minha frente, mano. Que eu vou fechar o comboio. Se quiseres, se não quiseres ir fechar, tu vai tu. Queres ir fechar tu? É igual, mano. Só que sabes. Apá, eu gosto mais porque assim, é, tipo, cada um assim pode mostrar um à frente, estás a ver? Assim, tu não vais a mostrar aqui. Não pode ir acelerar por aí fora, senão. Não é de piada nenhuma, mas é. Mas de piada irmos os três juntos, estás a ver? Já nem aparece no radar. Só ninguém comenta. Isto assim não pode ser. Seja, o live stream é mesmo para falar, abelhados. Pato. Não tem pato? Ah, está ali, pato. Não, ele está, mas eu tenho que ligar o microfone. Não pode falar. Olha uma coisa, marca aí uma oficina para nós ir ao vizinho e aos cafés. Olha ele armado, olha ele armado. Esse teve a mesma coisa, esse gajo. Tu quando ouvis um POC, é ele a ligar o micro, estás a ver? O micro dele é de chinês. Só me deram este e emprestaram este. Não estou a dizer que é mau, porque tu até olha, digo já, eu comprei uma vez um nos chineses, não soube um caralho. É assim. Não sei se puser, não sei se é daí, a voz de paneleiro, mas pronto, como é que sabes? Ai, que eu ia para dizer, mas pronto. Chata. Mas é para andar ou quê? Agora vocês ficaram aí parados? Ai, que estou tramado. Os caminhões estão avariados. Bem, eu tenho que ir aqui travar, porque senão estou tramado. Eu não sei onde é que é para a oficina. Eu quando chegar a coisa já te conto uma história. Quando chegar lá a Col. Histórias. Tenho aqui um monte de livros, se quiseres, estás à vontade. E essas faixas mesmo à Panux, hein? Gostas? Essas faixas já parte para o novo, que está fixe. Faixinhas, olha essas faixinhas, olha ali no espelho. E olha o ciúme.
Ou ciúme, eu também as meto se quiserem. Então não metes, não tens de ir a reclamar, né, pato? Mesmo a Racing, diz ele. Pois é, a Racing. Tem que, tem que pôr o caminhão cinzento para cortar o vento. Ai, então vou pintá-lo de cor de rosa. Olha, eu estou a dar disto para ir por agora pela direita. Olha, eu marquei o meu ao ser de... Não, eu marquei o meu na oficina e o meu manda-me ir para entrar na Nacional lá à frente. Mas isto não anda mais, ou o quê? Tu manda-te por aí, ou seja? O meu manda na frente, eu vou lá na mesma. O meu manda-me para a frente, eu vou por lá. Só para, só hoje eu peço, depois vai se lembrar. Manda-me por lá, sabes porquê? Porque quase estás por causa da carga, depois para lá, manda-me por lá. Porque a carga vai passar lá. Depois nós, aí para Colme, temos que passar aqui para onde eu agora vou passar na... Onde está-me a mandar aí por lá, não sei. Não sei porque é que ele está-me a mandar por lá. Tu para cá esta oficina? A tua mãe? Acho que sim. Às tantas marcaste sem querer a garagem ou uma coisa e às vezes já faz. Está na oficina, tá. Então os dois estão bem. Pois. E pensavas que a garagem fica mais para dentro? A oficina fica mais para lá? Ah, está ali, está? Estou no fundo. Ninguém comenta, estou a ficar triste, velho. Estou a ficar triste. Olha. Já despistaram-me. Estava a ver já a bonita. A Kings armada. Deixa eu ver, rotações. Já despistaram. Onde é que ele vai? Queres virar para aqui ou Cristo? Ele já está aí pelo suíte. Eu sei, eu já estou à espera de vocês. Ah, pá. Mas querem que eu vou à oficina? Vou à oficina, não tenho nada a reparar. Pronto, vou lá à oficina. Eu vou aproveitar, vou já comprar a garagem, que não tenho esta garagem. Até primeiro que o dinheiro que eu tenho mal era, só comprava. E olha, o que estás para aí a fazer? Que voltas é que estás para aí a dar? Olha, eu conserto a vida para cá, vou já lá, que é melhor, que assim não preciso de lá dar a volta. Mentirosa. Mano, vem do corpo. Quando vês pronto a arrancar, diz. Está bem, para eu. Já estou pronto a arrancar. Mas está sem para o palhaço. Vou lá dentro descobrir. Mas não vão trocar, é melhor trocar em caminhão. Estava a ser calado, só podemos trocar o fim da carga ao burro. Vou ver se consigo dar aqui a volta sem ninguém ver. Só pessoal, se vocês conduzem a sério, não façam nada. Posso dar a volta? Posso virar? Peraí, tenho que selecionar isto aqui que ele ficou aqui. Porquê que ele ficou aqui a bandeira selecionada? O patinho vai ficar para trás. Quem? Quatro. Porquê? O que é que ele está a fazer? Ele vai chegar lá para trás. Não, ele está aí contigo. Eu é que estou para trás, mano. Opa! Eu é que estou para trás. Parem aí. Sabes que eu estou para trás? Porque eu fui comprar a oficina. Não, mas quem é que afinal anda mais lento? Ainda nem consertei sequer. Vou agora consertar. Encosta na autoestrada, Encostas aí que o encosto encontra. Está-se bem? Fica aí. Cristas, não ponhas com um aventura. Isto é mesmo. Olha aí. Chegar as cartas da casa enquanto acaba-me de rir este gajo. Até acaba-me de rir. Agora chegava-lhe uma carta à casa. Você está preso por. Como é que costuma dizer nas por cartas? Por dizer as neiras. Estamos a calar, mas é só otário. Esse mesmo estava a andar no comboio. Ele nem sabe o que é isso, as tantas. Olha, eu vou ter que fazer batuíce aqui. Vou ter que.
Oi, o motor não foi abaixo, não. Pronto, já lá se foi a live por caralho. Mas o que é que este gajo está-me aqui a trancar? Esquece que eu não consigo pegar a porcaria da carga, Zé. Pegar? Não consigo ligar. Ei, eu tenho o caminhão tão lixado, estás a ver? Que eu na subida da rampa da garagem parei lá e não consigo subir. Tenho que fazer marcha atrás. Só para te ver o quanto eu tenho. Esquece isso agora. Ei, ó mano, fiquei sem bateria em todo mundo, não consigo agora ver os comentários. Vende isto, não vou ter que ligar o do meu pai. E eu sei agora onde é que eu vou dar a puta, que está por aí, não sei. Cagando a todo. Já está. Estou só a consertar e já estou. Este ano. Este barulho que está aqui é o Nokia. Oh, é o Nokia, de certinho. Isto é num teclado. É o Nokia, não é? Eu nem sequer tenho teclado. Para não. Ah, estava a ver. É que se fosse o Nokia já é do ano focinho, que eu sei que o Nokia. Eu não tenho teclados mecânicos. Mas se fosse tu era para irritar, que eu já sei como é, eu já te conheço. É ótimo, irritas um bué. Aí ó, Zé, enganei-me e botou. Ei, está calado, Zé. Calou, Zé. Calou. Eu estou aqui à espera, à espera. Pá, e vou continuar à espera. Não, porque eu não vi a entrada, estás a ver? Mas é preciso telefonar para o Joaquim para te levar. Buscar aí o caminhão. Vai ligar a F7, certezinha. Hã? Ah, eu pensei que ia fazer F7. Não. Estou aqui parado. Já está. E reparar. Vamos reparar isto tão pessoal. Mas anda com isso a fundo. Põe uma caixa de 60 para aí. Para dar bastante velocidade. Já estás a chegar? Estamos a calar. Por favor. Ai, ai. Tu vais vir por onde? Hã? Saíste da garagem, ainda estás na garagem, não estás? Estou. Aí tu irá ao teu encontro. Não vale a pena, já saí agora. Ah, mas eu apetece-me ir. Aí tu andas aí que a bota na rotunda? Não, eu venho a direto. Mas é para voltar para trás ou como é que é? Não, espera aí que o meu caminhão está aí estacionadinho à tua beira. Aí estás com a câmara, não é? Já. Já me estás a ver? Não, tenho que ativar aqui a mão. Olha, agora saí, a sério. Tem que ver qual é a tecla que faz. Sorry, man, sorry. Que faz meter o developer mais rápido. Ou não o fly speed. Acho que é. Mas isso tem que ser, acho que nos documentos. Ai não, é na consola, é. É na consola. Pois é, mas é aqui no jogo, mas eu não consigo abrir a consola. E eu, mano, tenho que ir a ligar o telemóvel do meu cota, senão isto não dá. E olha, onde é que tu estás, mano? Já estou atrás de vocês, já estou a ver. Posso arrancar, não? Podes. Já arranquei, já estou a arrancar. Vou passar. E se vai andar mais ou quê? Vou passar e tem que ser já, porque vem um carro. Até meti as rotações. Vem. Vem dois. Shit, oh shit. Sorry, sorry. Ai, ó, Zé. Tu viste isto? Vi, mas eu não sei. Ui, ei, é sério que eu pus uma trigata ao robô. Ai,
Ai, eu sei. E eu mandei isso por monta baixa. Ai, Jesus do céu. Deixa eu parar aqui também, peraí. Quando tiveres é para andar. Está calado. Pô, esquece. Caralho, já estava a bater. Não, que anda, E bati, caraço. E olhar para o telemóvel, meu. E ó, estou a deixar bater outra vez, mano. Oh, meu, olha aí, o que é que vais tentar fazer? Não sejas carneiro. Não é isso, eu estava no telemóvel, mano. Olha que eu listo depois. 47, muito bom, profissional do YouTube, já sabes como é. Mas já não sabias. Vá, sai-me da frente, ao menos deixa-me passar pelo lado esquerdo. Ai, chamor. Não faças é como o outro, fecha-me o caminho que eu depois entralho-te. Queria ver menino. Queres ver? Olha aí. Nunca mais me apanhas? Nunca mais me apanhas? Estás a quantos de distância, ô José? Eu estou atrás do Pistas. Estás mesmo atrás? Eu também estou atrás. Só para saber se a gente está a fazer comboio, senão vou andar. Que eu vou sentir 30. Eu sou 130, vou eu, 131. 135 agora eu. E eu vou meter 12ª no Gomai Mabainas. Ui. Vais. Vou te ver a nova oficina. Ai que sorte, ainda raspei no rei, mas. Ai Jesus. Dá-lhe mais e olha. Eu estou a apanhar, ó. Já começa, ó. Caralho, Zé. Eu gosto de travar bafos, é? Podes travar, desde que não vou mais. 140, Zé. Não, tu nunca na vida, ó. Nunca na vida, Zé. Não, já vou a 144, como é que eu consigo apanhar? Ó, tu já estás aí a fazer os S, meu. Já estás aí a fazer os S. O Igor está a ficar para trás, espera aí. Pois, vês, isto é o problema, é tipo coisa. Não, então... acho que ele está com Mercedes, não está com uma... Eu vou abrandar. É uma coisa de embalar, ninguém lhe assegura. Tu vês dar gás. Vou embalar agora. Está-se a sacar aqui cenas para o meu cota e estou tramado porque isto assim a leve não carrega no meu telemóvel. Atenção que eu vou ultrapassar para a esquerda, hein? Ok. Mas um perigo. Mas será que as atualizações vão acabar para poder ver a minha... Ou será que não? São pistas, isso não anda ou é só riscas? Ah, espera aí. Eu já te passo, espera aí. Yeah. A live não está muito atrasada, apareceu agora a altura que o motor passaste, a live não está assim muito atrasada. Vai dar a mesma altura. É o que eu digo, está para uns 10, 15 segundos, não dá mais. Então, mas o outro pato está a ficar para trás. Ai, mas não pode ver. Esqueci-me de meter a lança. Que pato, caralho. 3 a ver agora.
Eu vou a 146. Até já te apanho, 147. Sim, não dá, sim, não dá. Também falta quantos quilómetros? Eu vou tirar a lei. Ui, pois esta porcaria dá em duas rodas. Para de olhar para o telemóvel, que isso está um acidente. Eu estou a olhar para o telemóvel. Olha aqui o outro passar na curva. Olha, eu já estou a ficar para trás. Olha à esquerda, olha à direita, olha à direita. À direita, à direita, olha à esquerda. Eu estou a cortar nas curvas. Também estou a cortar, só no segundo caminhão. Ai, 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 eu estou a duas rodas. Não vira por só. Mesmo assim consegui fazer a ultrapassagem duas rodas, meu. Fogo. E eu não estou a forçar a direção do bolão, estás a ver? Porque eu sinto quando é que posso virar ou não. Com a força do bolão. Que é para ver se não. Apertar o quê? Tu não, já não me consegues apanhar? Quanto mais, a apertar. Cuidado, olha que isto é para travar, pá! Isto é para acelerar! Tem calma aí, agora. Não te nervo já! Eu vou dar a curva, ó, duas rodas, ó, duas rodas, viste? É sempre a esgotar, pá! Isto não há aqui brincadeiras! Agora tenho que esperar, olha, isto anda a cortar a relva, caralho! Todo travado com este também! Bem, mas isto é outra vez para parar, não é? É melhor que esperar por coisas. Não, eu já estou atrás de vocês outra vez. Eu quero ver é quando vocês estiverem no meu pulo. Quando não me... 720. 750, deixa-se ao trabalho. Marbor! Eu só fumo Marbor. Mas esse motor não é de jogo. É o quê? Esse motor não é de jogo. É sim, senhora. 720 da Volvo original. Não há 720 no jogo, Zé. 750. Não há no jogo. Ah, 750, gostava de dizer, Zé. Então o que é que eu estava a te dizer? 750. 720. Ah, é maior, é do Volvo. Eu quando há mais é 750. Tem 730 de. Bem, olha, vou começar a acelerar. Se não. É a última. Pode ser qualquer uma das Volvos. Pois tens a que alterar. Pois. E olha. E não podes ir ao Manuel. Ando em duas rodas durante o tempo. Tens que ir a uma casa especializada da Volvo. Porque o Manel não faz isso. Tens que ir mesmo à Volvo. Olha, eu não vou fazer as curvas. Não, mas isso não ganha o balanço ainda? Não sei como usar o caminho que é um branco. Até tu não viste, Zé? Já bateu, pronto. Quanto é que ficaste? Com 100 de dano. Caminhou todo. Aí, ele foi contra a esquina, mano. Então, vê para que cidade é que é. Eu também vou cortar a rel, vai ter um carro. Aos patos, sei lá como é que isso chama. Aí, ficaste lá para trás, meu. 91% de dano, esquece, caminhão nenhum. Olha, aí ficou lá para. Não pode ser, é para Hamburgo, não é? Sei lá, vou ver agora. É aquilo, é? É para aquilo ou para Hamburgo? Já te digo onde é que estou. Estou em que é? Ou deves. Estás em Kiel? Estou pronto. A tu espera por nós. Eu até pensei que fosse agora para de cima, porque é para uma DLC ao lado, e quando não tenho a estrada completa, trava uma estrada porque eu não tenho a DLC, estás a ver? E eu pensei que fosse para esta cidade. Pronto, por entregar a carta, até a cabeça vou melhor. Sempre, qualquer coisa. O seguro paga, não tens seguro de todos os riscos. Você está chegando ao seu destino. Ter a oficina? Não, eu botei direto à carga. Não é melhor. Vai e a gente encontra-se lá e escolhe já a nova carga. Se eu preciso sincronizar, a gente sincroniza. E escolhe um bom caminhão também. Pois está ali para andar a sapar. Ainda vou ter que coisar o caminhão e fazer viagem rápida para aqui.
Pois, compra-se agora a garagem. Exatamente, não precisa comprar a garagem. Hoje já tenho a garagem, mas por confirmar até vou direito para a garagem. E falar nisso também tem que ir para a garagem, olha o problema. Mas já já tenho a garagem. Eu não, eu tenho que comprar. Vou aqui fazer pisca. Caminhão descarregado com sucesso. Muito obrigado. Não tenho, vou lá. Fim da viagem registrada com sucesso. Isto é que é o não é? É isso. Isto é um sol, é sério. Não sobe? Vamos aqui, não subia, meu. Melhorar o grau. Um, dois, três. Barabarita, um, dois, três. Eu, pode cantar, cantas horrivelmente mal. Cala, tua palhaço. Vamos já um estouro. As verdades doem, eu sei. O palhaço. E eu aqui apancado. Andei com os pirilampos acesos. Sempre aqui, já sei. Mais duas é tipo, tens 14. Não, tens a marcha atrás, tens a primeira e a segunda de força. Que é o C1 e C2. Acredito, olha, eu pus qualquer carga, o que tem, que muito bem. E é isso, e depois tens as 12 mudanças, que é. Olha, tu liderava, ganhas a quanto? 27 mil de 50 tal mil, são 27 mil. Claro. Vou buscar um caminhão decente. Agora até vai guinchar. Com 50 eixos, faz favor. Conduz, vou buscar a minha boca, até vai dançar ao fim. Mais vai. Nunca mais me apanhas. Mas eu por isso vou ter que comprar um bom broco quando gosto deste pouco. É este mesmo. Sim, que eu tenho. Viagem lá para cima, para até eu vim para Conde. Então agora... também tenho garagem para Conde. Quem agora... é que você? Não, agora vamos começar. O que vocês querem fazer? Querem começar agora aonde? Na mesma em que ele? Ou querem voltar para. Ou querem fazer viagem. Vamos fazer viagem rápida para aquele. Piada, não é? Vamos fazer viagem rápida outra vez para aquele. Para quem foi buscar o caminhão. Ora, boa noite! Boa noite! Como é que é? Porra, está calado! Muito okay. Trabalho! Olha, estou em live, vou. Estão online? Eu estou online. Eu também estou online. Vou fazer live. Eu já vou entrar também. Está bem. É a Europa 3, vim ter aqui ela então. Está bem. Vamos lá. Onde é que vocês estão? Em Kiel. Não percebi. Podemos a falar ao mesmo tempo, não percebi. Fala aqui. Kiel. Está bem. Vou modificar o meu caminhão todo quando gosto assim de caminhão. Ah, mas eu ainda estou a começar a fazer. Não, nós já fizemos uma de Mets até aqui. Ah. Eu já estou em live para aqui há uma horinha, para aí, não? Ah, já vai. Aí duas já, para aí já é uma da manhã, sim. Meia-noite? Meia-noite? É uma noite, meia-noite e um, Zé. Eu estava a ver meia-noite. 59 e 50 anos. Quando eu não me doei, meu. Eu faço mais.
Olha, peço desculpa, o que é que tiveste a beber? Opa, foi o whisky com batata branca. Pois, vi logo. Pois, vi logo. Jorge, boa noite, nada até amanhã. És meu menino, suave. E vou já deixar dislike. Estou a brincar, fiquei bem puto. Jesus, eu já bati. Olha, 11 likes para a minha primeira live antes da. Então, está fixe. A minha sorte é que eu também almoço em mim, para mim, seja para todos e mais alguns. Hein? Visualizações, 10-50 tem? Não dá para ver ou não? Pois não, só não fui. Puta. Olha, comecei há uma hora mais ou menos, vês? Olhar para 3. Escalzinho, pô. O que é que vai sair? Olha, depois se quiseres ao Falcão. Sim. Depois se puderes passar lá no canal do YouTube, Aiwe, estás a ver Aiwe, o meu nome está no. Sim. À frente. Sim, sim. Aiwe, depois à frente diz Filho e Nidia. Sim. Está lá. Tá. Então faz ao meu, Falcão Gamers, também tenho o canal. Também se inscreveu, não te preocupes. É. Yeah. Depois em off eu faço isso, agora me dá jeito que eu estou aqui, estás a ver? Tá bem, depois a gente faz isso. Que eu estou em off, agora eu estou aqui em live, porque tipo, a minha net é uma porcaria, estou só a mandar aqui. Já, yeah, eu nem me deixo que eu vou. Deixa eu ficar a ver se eu tenho garagem que ele. Não tenho garagem para aí. Não tens? Não. E onde é que tu tens? Tens tipo em metros e agora não me apetece ir para outra vez. Espera aí, espera aí que eu digo-te. Vocês deixam cá ver se vocês estão aqui ele, que ele. E fica a onde? E ele? Sim, tens. Fica a onde? Perto de Berlim. Hamburgo, estás a ver onde é que é Hamburgo? Ah, Hamburgo, sim. Sim. McDonald's. Ah, não, eu não fui a essa cidade aí. A tua colega que tens? Tenho Hamburgo. Mas não sei se eu gostei. Eu não tenho. Mas espera aí que eu vou ver se tenho. Vou para a garagem de Hamburgo. E ver se eu tenho uma carga para aí. Eu vivo a fazer cargas, não é que é. Mas para isso vai para o meio da Europa. Tens Paris, por exemplo. Paris? Mas Paris, a gente vai já para Paris. Eu não tenho Paris, ó. Tens, ainda outra vez fomos ao palhaço. Não, fomos não, éramos para ir de carro. Não, mas também não tenho Paris. Por acaso já fui ao mar, está no, já está a coisa, mas ainda não comprei a garagem lá. Fiz mal. Bruxelas. Brussels. Yeah. Eu tenho Magdeburg, Kassel, Somburgo, Cardiff, Calais. Eu acho para o Kassel. Kassel? Tenho. Tens Kassel? Tenho, não, peraí, para lá. Vem tu, José, tens Kassel. Tens que ser, também tenho. Epa! Hambúrguer. Hambúrguer, tem hambúrguer? Hambúrguer não, só no McDonald's. Não, bem, mas lá não estamos. Dortmund, vocês têm a cidade, a garagem de Dortmund? Tenho. Com certeza, acho que vocês vão ver. Estamos para Dortmund? Sim, de Dortmund tenho. Não tenho, não. Uau, é conflituoso, ou seja, tens? Não tenho, não tenho. Olha, vamos para Betis. Betis eu tenho. E tentamos arranjar agora para o outro lado. Se for para aquele outro lado, arranjamos para o outro lado. Arranjamos para o outro lado. Ora bem, deixa-me aqui ver. Mets, tens de ter Mets? Mets. Então, tenho. Vamos para o Mets. Então já estou a fazer viagem rápida. Já fiquei, eu também já fiz viagem rápida. Já estou lá também. Já. Aliás, já está aqui, não sei quem. Sou eu. Eu vou para ter a oficina. Já estou na oficina, vou usar as cargas, deixa eu ver se tenho cargas sincronizadas. Eu também tenho que usar as cargas? Deixa eu ver se as minhas estão. As minhas também não estão, aliás.
as minhas também não estão. Como é que basta sincronizar? Basta agora guardar, não é? É guardar. Guardar. Basta sair para o Windows, não é preciso sair do jogo, basta sair do Windows. Basta carregar, não é? É, ir ao Windows e carregar. Está aqui um brasileiro, está aqui a cantar. Eu tirei o som do jogo. Eu também tenho que tirar esse som. Tirei o som do rádio. É, eu também tenho que tirar o som do rádio. Eu sou às vezes chatos como tu. É. Também deixa um bocado ligar, eu tenho que sair do jogo que é para ligar o Facebook que eu não liguei. Ai. Só não conta, não conta. Real, ainda não entrei nessa cena, pois tem que entrar. Já, para contar para o ranking da empresa e para o ranking da página. Mas olha, há coisa que está na cena ali. O ruim no comboio, eu vi muito estas comboias, não há. O quê? Não é hoje? O ruim? Sim. Da empresa, não. Hello? Aqui é da conta do Fábio, não, não tem nada a ver. Até isso não tem a ver com a empresa do... Não, isso é o... Ainda não percebi nada disso, esquece. O quê? Do qual é que está a falar, José? Do King of the World. O que é que estás a falar agora? King of the World. Ah, o nome da empresa, né? E lá porquê? Ah! Eu também ainda não tirei. Não estás com Mercedes, pô, não. Já estás com Mercedes, ou esse é o último? Ah, ok. Também tens Volvo ou Falcão? Não, tenho a Scania. Outras coisas, metes a Scania, então. A gente era para ir todos Volvo. Até, mas isso posso comprar, é? Então compro e meto ao máximo, que é para a gente ver quem é que esgalha mais. O meu que está com Maria que esgalha muito. Tá, gente, eu vou já tratar do outro então. Vou lá então coisar aquela série. Epá, esse dinheiro aqui não falta. Para comprar caminhões não falta dinheiro. Olha, eu tenho 2 trilhões. Eu sei lá, tenho para aqui 3 bilhões, ok, esta porcaria. 355 milhões, ok. Olha, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dígitos. Agora é para tu veres. Não é mais ou menos o meu. Então. Vamos lá, povo. Ora, bobo, onde é que tu estás, bobo? Oh Cris, tu vias dar mais um caminhão igual ao nosso? Ai, tu não tens a DLC? Pois não. O quê? Igual ao vosso? Por isso é que tu andas mais. Ah! Não, eu tenho o mesmo voo que o vosso. Não, tem nada a ver, não é mais. Tu não usas eixos, a gente usa eixos. Ai, eu também tenho eixos. Ah, pois, exatamente. Mete os eixos. Não, está bom assim, eu já sei. Sim, os eixos para cima e para baixo. Mas eu não pus o DLC para pôr eixos? Ou é assim? Yeah, eu também não. Não sei o que é que se passa para aí. O que é que passa? Não, qual é o DLC para os eixos? Este, não, este não. Olha, vamos falar outra. Olha, mete a tron. Vocês têm o último motor, não é? Temos o último motor, mas a caixa de bolsas é de 12. 12? Qual delas? Tem aqui duas. A terceira de baixo para cima. A 12 mais 2? Não. Não, é só a 12. Até qual é o que ela tem? Qual é a cor que vocês estão a usar? Pois são muito fortes. Vocês estão a usar diferentes. A luz vou usar muito. Então eu vou usar à minha maneira, prontos. Pode ser? Pode ser, claro. Aliás, eu também vou mudar que está de uma pintura e não gosto de pôr o mesmo. Olha, o Cristian já pôs a cor dele mesmo. É o que eu digo, ele só tem a panuva.
Mete mais a coisa como nós temos os eixos, que assim andas mais para claro, oh, não, não anda nada, isso é mais velho. Quanto mais, agora, mais eixo, pior. Isso agora com a nova atualização, o peso e tudo. Isso leva é mais peso. Pois está ali qual. E tu andas mais do que nós. Eu ando mais com vocês. Então, tu é o mesmo. Toma de sacada, todos os outros. Pesa menos, puxa melhor. Mas putinho. Ou tu, olha, por exemplo, eu consigo carregar muito mais o meu primo. Tem tido uma carreta ao tio. Pois, por exemplo, não. Mas isso, então põe igual todos o meu caminhão. Isso, esse ovo não anda o caralho. Oi. Ai, o que é que eu disse? Não anda nada. Desculpa aí. Aí eu afinal eu não sabia. Sabes aquelas cenas que tu podes mexer no volante e pôr aquelas coisinhas para as mãos de lado? Não sei. Pensei que isso era numa atualização. Vocês fazem-me buscar um caminhão? Foda-se. Está mas é calado que ninguém falou para ti, estás a perceber ao palhaço. Foda-se. Opa, pronto, eu tenho aqui um. Pronto, vou ver com este. Foi, fosca-se, quero até conduzir. Puta, foi conduzir, sim. Mentirosa. Não. É o teu corpo. É porque este ponto de quilómetros é meio esquisito. Estás a ver se não fizeste. Mas já está a hora de ficar de noite e nós ainda nem carga temos. calma, é preciso ter calma. Pronto, agora está bom assim e depois o resto logo meto. Eu acho que os três que estão a ver a minha live, tipo, simplesmente abrir o separador, meter o mute e está quieto. É que ninguém fala, mas caga disso. Eu também não estrobo nada a estar a coisa aberta, vou deixá-la aberta. Vai mudar aqui de cor para ficar mais fixe. Do assim é que estás fixe, mesmo a panuca, a cor de rosa, não é? É mesmo para assear, já estão a ficar exaltados. Aí os haters da internet. Tu deves querer levar qualquer dia um chisteiro de tudo. Oh, meu. Eu sei que estava um dedo a ti e tinhas logo para o chão. Isso foi que eu parei? Tu lá entendes da maneira como tu queres, mas ele é cadeira. Já ia botar com vocês. Agora as outras pessoas. Caminhão. Gestão de empresas. Ele tem aqui. Onde é que ele está? Está aqui. E o meu caminhão vai ficar mais da fixe. Minha topzão. Cheio. Meu Deus. Agora vou ter que voltar. Ai, agora tenho que gravar outra vez, tenho que fazer outra vez a sincronização. Diz-me como é que eu pus o meu caminhão a par do. Estou na garagem. Zé, e depois de me avisar a ti, Zé. Eu estou na garagem, estou na garagem e vou. Fica-me igual ao meu, fica-me todinho ao meu. Tenho que fazer viagem rápida. Não estás a puxar demasiado para trás? Vocês estão em... onde é em? Em Metz. Metz. É. Deixa eu ver aqui as cargas, já para ver que cargas fixas tenho aqui. Eu já tenho o meu caminhão pronto. Estamos aqui tubos para Frankfurt. Espera aí, que eu cheguei agora à garagem. Olha, vou... Isso, ei, pois é, eu não carreguei isso. Eu tenho que... carregar ainda dá. Dá, se tu fizeste guardar e depois fizeste a segurança, dá. Então dá, pronto, eu já vou fazer isso. Vou spawnar no mesmo sítio ou não? Não, sim. Spawnei no outro sítio. Não, dá para o mesmo sítio. Olha, ele pôs os eixos. Olha. Mas está bem, mapa. Agora tens que aumentar os eixos, eu nunca tinha usado. Os eixos, quase da nova DLC. Por menos a 25 toneladas. Isto não é a nova DLC? Amor, eu estou a dizer, os eixos são mais é por causa. Eles quando puseram os eixos, já foi mais para pensar nesta DLC que estava a fazer, ou algo? Claro que sim.
Porque eles. Olha, eles acabaram. Não, mas é para ir para onde? Está calado. Não é para ir para lá nenhum. Acalma-se se quiseres. Mas e o teu carro parece um puto arco-íris, foda-se. Já viste o outro da outra. Foda-se, esqueci, mas foi pôr as faixas. Sim. Olha, eu tenho uma escavadora de rastros outra vez para Kiel. Que é sempre. Peraí. Esse já fizemos. Vamos a pipa para isso. Tenho que ir, esqueci por aqui uma coisa. Vá farinha. Farinha, deixa-me saber aqui uma coisa. A gente tinha de tens reservatório. A gente tinha do Chamburgo para Bruxelas a 50 e uma toneladas. Foi? Estamos do Chamburgo, que é mais ali em cima, para Bruxelas de 51 toneladas. E ele, estás a ouvir? E ele tem também, para deixa-me se ele tem para Bruxelas. Não, mas ele não tem carga para Bruxelas. Mas ele não tem para Bruxelas. O Nokia. Eu tenho para a Austrália, vamos à Austrália, tenho que reservar. Para a Austrália? Áustria, meu caro Austrália. Tu tens isso sincronizado outra vez às 400 horas? Tenho. Até qual é a mais pesada que tem? Áustria, sim, mas queres mais pesado? Está mais pesada? Olha aqui o meu. Eu não tenho isso. Machete para cima a 7 horas. Falei. 24 kg. Farinha. Farinha, meta de farinha. Vamos no. É para Rems. Não é para Rems, mas pronto. Espera aí, que é essa? Peraí, que só que eu esqueci por aqui uma coisa. Isso é muito perto, pá. Isso devia ser aquela pausa. Estamos uma badalões. E há também uma palestra, é tanque reservatório, são 982 km. Austrália. Vamos nessa. Então qual é que vocês querem fazer? Olha, depois consigo. Tens uma pastelzinha porque é 217 km. Vou pôr aqui por distância para baixo. Epá, tem aqui uma para a França, tem aqui. Vá, qual é que querem fazer? Calaias? Tens uma de 313 km para Stuttgart. Queres fazer essa? Stuttgart, é a Alemanha. Estrasburgo. Daí, isso é a França. Olha, mete distância com a seta para baixo. Sim, já tenho. Pronto. Tens aqui para a Grã-Bretanha. É a quarta. Se quiseres para a Grã-Bretanha, tens duas. É a Marshall. É uma coisa assim. Distância de cima para baixo. É o queijo. A distância de cima para baixo. Que escavador. Sim, sim. Não, a minha é o queijo. 18 toneladas de metros para Machião. E quanto é que te dizem? Caraças. Deixa-te a parte de espírito em quanto? Lá diz-te a parte de espírito em quanto? Sim. 11 mil. Espírito de queijo. Dizem-te a parte de espírito em quanto? É, olha, vocês não querem fazer esta para a França? Uma para a França? Então vais lá para a França. Não queres ir para a França? Depende dos suíços. Estrasburgo. Sim, não é Estrasburgo, é outra. Outra mais longe, que fica mais longe. Não, eu não tenho. Qual Remis? Aquela via Vigas de Madeira para Calera Monte. Não tenho nada disso. Isso é os DLCs. Não, esta não é de DLC, esta Metz é de... Não é não. Metz para... Epá, vocês não têm para Strasguardia, então, caralho. Strasburgo. Não, tenho aqui Stuttgart. Não, tenho aqui uma para Strasburgo, se quiserem também. Eu não tenho. E tem aqui uma Stuttgart. Sim, Strasburgo tem. Strasburgo que é empilhadores, não é? Mas não tem, Strasburgo, exatamente. Strasburgo. Está aqui outra Strasburgo que é comida para animais. Mas eu tenho empilhadoras, vocês têm empilhadoras. É, empilhadoras. Eu também tenho empilhadoras. É. Vamos embora essa? Bem, bora então. Vamos embora. Meto um pó nessa merda, caralho. Que isto anda de caralho, é para algum motivo. Anda. Eu estou mesmo a ver isso andar. Mas tem que buscar fora. Eu já fudi o caminhão.
Acho que esqueci-me de dar o nome disso. Ah, tem que buscar ali à frente. Vamos ver a bocado. Ainda estás em live? Estou. Só faço a pessoa para a live quando parar isto. Eu agora vou experimentar se consigo fazer live de CS assim. Pois. E live de... Mas live de CS deve dar pior. Então porquê? O CS é mais pormenor. Gostas de jogar CS tu? Não me motivo a jogar CS. Mas estou a dizer que eu estou a fazer live no YouTube de Eurotrack. Sim, eu sei. Mas tu gostas de jogar CS? Estou a perguntar. Gosto. Ah, não gosto muito. Antes prefiro jogar Battlefield. Battlefield ou Skill. Battlefield é mais fixe. Não, o 3, o 3, o 3. O 3 e o 3, já. Exatamente, GTA, estás a ver? O GTA, não gosto. Se assim começar a fazer lives em condições, vou guardar estas confis, estás a ver? Olha, tu tens isso para poderes ter rendimentos? Rendimentos consigo. Através do YouTube? Eu ainda só tenho 50 subs e ainda não doasse. Ah, sim, não dá, mas podes fazer. Podes ter. Mas quando um dia tiver mais subs, se tiver, eu começo a, penso nisso e começo a pedir para ter. Não é? Tens de escrever numa coisa que é por causa dos anúncios. Dás aqueles anúncios que aparecem. Aqueles anúncios. Os anúncios que aparecem. Mas agora, a partir de agora para o ano, vai deixar de aparecer anúncios. Então. Porque o YouTube tirou isso. Ou seja, os YouTubers vão começar a ganhar muito menos. Ah. Já. Sim. Não, mas é para andar, ok? Já passa a andar. Ah, tu vais levar essa? É esta. Eu nem sei onde é que está a minha. A minha está do outro lado. Ou é empilhadoras. Caminhão carregado, boa viagem. Eu também. Sua viagem registrada com sucesso. Mas a minha está sincronizada, não sei se a vossa está. A minha está sincronizada. 303 km? 217. 215. Então não era para Stuttgart. Espera! Não, eu tenho para Strasburgo. Mas eu para Strasburgo, sei. Sim, este era bom mesmo. Então era para ir para Estrasburgo, ó José! Tal e qual, ó José, era para Estrasburgo, que era para... A vossa era qual? A vossa? A minha, tua Falcão? A minha empilhadoras? Pois, o que enganou-se? Anula, não podes anular. Não vou anular, acho. Também é só 12 mil. É só 12 mil, mas depois perto no ranking. Aí tu estás a contar para o... Com ranking? Ah, por isso é que eu estou à tua frente? E o caminho agora como é que vai ser? Deixa eu ver, Stuttgart para Strasburgo, qual é a diferença? Quem está atrás de mim? Stuttgart, depois ele vai andar mais, depois a gente vai com ele atrás, estás a ouvir? Depois vamos para Strasburgo, estás a ouvir? E depois vamos contigo. E depois vamos contigo, está bem? Marca aí Strasburgo. Espera aí que eu vou também, Sim. Espera aí que eu vou para isto também em direto. Que é, no YouTube? Tu dizes quantos subs? Eu? Quantas pessoas ativadas? Subscritores, pronto. 19. Olha, agora. E chegou 50, velho. 50 que é visualizações? Não, subscritores. Ah? Eu tenho 19 para já. É pá, tenho 3 pessoas. Tu fizeste 3 diretos? Eu? Eu? O José? Sim. É, porque aqui aparece. Posso arrancar? Calma, deixa-me ver se isto está a funcionar em direto, como deve ser. Eu já me apareceu, vou dizer que está. Sim, mas eu tenho que mudar aqui o nome, porque eu esqueci de mudar o nome. Agora já não dá, fosca-se. Já não dá, antes de iniciar. Dá. Já está. Eurotruck. Piar. Ficaste na coisa, não ficaste? Ficaste atrás, não ficaste? Eu estou a perguntar se ele ficou lá atrás. Okay, eu? Sim, ficaste atrás. Sim, fiquei. Estava a ligar a coisa. A live. Eu já estou à espera. Como é que te chamas então? Falcão Gamers.
Falcão Gamer. Tenho a foto da Resident Evil 6. Falcão Gamers. E vou por data de carregamento, duração, relevância. Não. Tipo de conteúdo, não. Data limite. Uma hora, ok. Eu tô com a minha imagem do meu canal, é a imagem da Resident Evil 6. Já te pus em direto para ver se apanha tu. Falcão Games? Sim, Falcão Games. Tudo junto ou...? Tudo junto, sim. Olha, pode começar a andar. Não aparece, mas tem tilo lá. Hã? O A leva tilo? Não, não leva tilo nenhum. Nada. Falcão Games, né? Sim, Falcão Games. Posso andar, José? Pois e Águia Games, pronto. Queres que vá à frente, José? Ah, então, sou eu que estou atrás de ti, estou a passar-te. Porque a gente vai para a primeira, se calhar bate a ti, bate a nossa primeira, não é? Espera que eu estou lá atrás, era eu que estava aqui atrás, a procura tu. Ah, quem está aqui parado? Sou eu que já vou, peraí. Bem, eu vou começar a acelerar. Quem está aí em cima? É o Nokia. Connecting people. Ah, eu recuperei ali um bocadinho. Já estou atrás. Posso passar? Ah, caguei isso. Ainda esgota lá isso. Posso começar? Pode, meu. Anda lá, mas é. Cala-te, mas aí, alta. Não gosto dessa. Já estou a esgotar. Já posso acelerar a fundo? Espera aí que eu estou-me a habituar às mudanças. Isto... Tentam fazer comboio ou não? Ou é para esgalhar para ver quem é que chega lá primeiro? Acho que não, os outros. É sempre a fundo. É que se não quer estar uma cara muito Nokia, já está a andar, então vamos lá ver. Estou a pé dele, já estou a apanhá-lo. Eu já estou a apanhá-lo. Só por isso, se acredita, andas melhor. Deixa eu ver como é que eu tenho os eixos. Aí eu tenho os eixos baixos, eu vou subir os eixos, será melhor ou José? Eu acho que isto não anda com a minha onça. O que é que se passa aí? Onde é que vocês andam? Não conseguem apanhar. Onde é que vocês andam? Tira. Nós estamos para trás. Mas eu estou sempre para trás, eu não percebo. Tu é que é mudanças, que é manuais ou... Eu é mudanças manuais? Quem? Eu estou atrás dele, eu estou atrás dele. Olha, tu usas mudanças. Estou a deixar de acelerar. Então tem que esperar por esses gajos, meu. Diz? De vez em quando vos três, sério. Então nós não estávamos a subir, vós já não estavas na autoestrada, velho. Ah, tá aí o Nokia. O Nokia que vai à frente. É o Nokia. É o Zé. Oh, espera aí um bocadinho, por eles. Não é preciso esperar, porque depois de ir para lá da apanha, quer dizer, se vós estavas. Se vós já estavas na autoestrada, nós estávamos a subir, é normal que vós ir primeiro que nós, não? Eu já os apanhei por acaso, mas... Pois, caso tu já apanhaste, agora falta o José. Vamos embora, José! Para, passa. Mas não me apertes muito, José. Ai. Aperta o gás. Mas eu também pus logo, muito rápido as mudanças, por isso é que eu comecei a morrer. Então, mas é para ir, ou como é que é, para esperar, para andar, eu vou andar. José, vamos embora, tão picar hoje, José. Bora lá, picar, mas picar é sério. Terei mudanças, mamanades. Depois, quando chegarem lá ao destino, para depois os outros passarem. Ainda estou a pensar. Ah, isto também tem que lá. Eu sou sincero, isto às vezes mete piada e devagarinho os outros, mas às vezes também mete pica e sempre a abrir, Zé. Pois é sempre a andar, é sempre a fundo, até virar o caminhão. Assim não mete piada, assim, vocês estão ali a morrer. Era morrer. Tá, mas o comboio, vamos todos juntos ou não vamos? É, sempre a fundo, cara. Também é o comboio, sempre a fundo. Vocês é que não sabem acelerar, o problema é esse.
Qual é que está aberta? Não está nenhuma aberta aqui? Acho que eles estão abertos, tens aqui a menos 30. Ah. Foi eu que mudei de mudança sem querer. Trabalho sem então, querer. Então, não, então, estás para trás? Esta casca, eu vou te ultrapassar, descansa aí. Ah, tu foste pelo TGV. Tu tens DLC, olha, foi. Não é DLC, ó, burro, aquilo não é preciso de DLC. Aquilo basta menos ir a menos de 30 a hora e aquilo abre, não sei lá. É. É? Menos 30, vai, deixa para estar menos 30 km a hora. Mas eu já te apanho, Zé. Até agora já não. Já. Tens a trocar o pneu? Tens a trocar o pneu? Hã? Eu já estou a apanhar. Quer que trocar o pneu? Já te digo. Espera aí. Eu gostei de ficar o nó aqui. É. Aqui é bom. Já meti a 12ª no comando, apanhas? Eu também já tenho aí há anos, espera aí. Mas é quantos quilómetros hora, tu? A 125. 127, vê lá. Vês muita pata já. 130 agora. 132. 140. Agora embalaste, já está apanhado, descansa. Caí, que eu vou te apanhar, tchu. Cada vez estás a diminuir. Quantas 115, é 114, para aí assim. 113. Não, eu estou a 121, 120, 120, 120. Não, mas é no coisa, no. Ó, 111, já estás agora a. Esquece, já te apanhei. Ou então não, porque falta 62. Missão 100. Eu estou a andar a 160. Porque estou aqui à frente. Agora está mesmo ao fundo e passa menos 30 na paragem. Oh. Opa, menos 30 e nem para, e para abrir. Ai, ele aqui já! Disse-te, não sabia esse truque, fogo, é para o caralho. É por isso que me ultrapassaste, porque senão nem esquece lá isso, nem me apanhadas. Mas para a próxima eu sei o shit que fizeste. O shit, já. E os outros estão para trás. Quem é que é o Zé Barreiros? Como é aquele gajo que canta, não conheces? Vem um gajo, agora vai um gajo a passar por vocês. Ei, um caralho já! Vocês nem aparecem no radar, hein? Vocês já aparecem este gajo, já aparecem. Eu estou a ficar para trás, que eu estou. Pois está a andar de caralho, Zé! É a primeira vez que eles envolvem isto das mudanças? O Bini está a andar de caralho, Zé! A tua podia estar lá a 300 já está a 200! Ou enganei-me na estrada, Zé. Enganei-me na estrada do Nogui já me vai ganhar, Zé. Não é nada, é por aí mesmo, burro. Não é nada, Zé. É. Segue sempre em frente, não é para aí. O que é que estás a fazer? Então não apiras-te tu, Bartó, burro. Por aí o que estás a fazer? Lestro, vamos primeiro aonde? Vamos acá onde o José vai? Olha, eu ultrapassar-te aqui. Primeiro vamos onde nós vamos. Pontos, vamos estar a estudar. Não, nós não estamos a ir para a França, Zé. Nós... Olha, eu apanhado, já estou a 78. Mas vamos agora para o nosso sítio e a seguir vamos com ele, que é mais para a frente. Ah! Estás a compreender-me? Sim, sim. Porque a gente está para ir para Estrasburgo e se tu guarda é mais para a frente, estás a compreender-me? Olha, eu apanhado. Estou a vir connosco até aqui. Sim, sim. Só que eu já não estou a saber, eu estou a ficar muito para trás. A gente já chegou. Olha, caralho, por aqui. Não é para ser. Ele bateu-me! Eu vou agora passar por ti às tantas. Estás que isto é lá para mim que eu me controlo. Ah, mas eu já te ultrapassei, então vou seguir em frente. A minha carga já é ali. E se o GPS está ao contrário, já te ganhei. Que puta de pato, tu, meu. Oh. Não, já é te ganha. É sim, senhora. Obrigado por cortares para lá. É um gajo mesmo porreiro. Até te. Tanto suicidas.
Olha, já tenho a carga no sítio, não sei. Não pode ser. O GPS também estava a mandar para. Tu fizeste F7, estou muito do caralho! Não, no final, tu é que és foda, Cromwell! Eu acabei de ver, tu não fazes F7, ô palhaço! Eu acabei de ver, tu é que perdeste, Não tens mais! Eu vi da cena oficina! Oficina, eu disse que era na oficina! Polícia! Já entreguei a carga! Cabra! É a oficina! Sim, sim! Bem que foste dar a volta! Logo! Foste dar a volta para trás! Já fugiste, cabrão! Não foi-te bater? Pois! E fugiu e tu não conseguiste reportar? Não, não consigo agora. Agora não sabia quem é o gajo. Era o Manelo, estava aí a bater. Fazer uma carga toda, se calhar, esta hora. Olha, ia ele a dar a volta, ó! Ali ele a dar a volta e. Tu não percebes mesmo nada de ver outra cor. Opa! Olha ele a chegar para o mesmo destino. Ah! E mesmo assim foi dar uma volta do caralho. Então, ganhei eu. Estás aí com coisas, tanta coisa perdeste. Foi se usar spawn para a oficina também com aquela. Não, foi spawn nada. Então vi a live. Foda-se 9% na carga, fosca-se. Tu é que cortaste, tu é que fizeste mal. Uou. Na oficina vou eu agora. Eu também tenho que ir à oficina. Preciso ir reparar o meu caminhão porque eu bati ali. Bateram! Ah, mesmo assim bati, o gajo não me conseguiu ultrapassar. Fogo, impressionante. Tempo de dar uma volta com caralho. Não. É só para me deixar ganhar. Mas pronto, passo bem, já ganhei, já sei qual é que é o cheat. Ali a passar sempre ao fundo na. Não, é sempre a fundo. A 30, passar... a 30, exatamente, peço desculpa. Se tu passares a fundo, não, ela não abre, tu partes contra elas. Sim, é 30, eu não sabia disso. Sim, no da Escandinávia tu podes passar a fundo. No, onde é o DLC da Escandinávia, nos mapas do DLC. Então já viste na live? Podes passar okay. A fundo. Já viste aí na live? Okay. Eu não posso andar com a live para trás, que agora o YouTube não deixa tipo a live, é só em direto e em direto, estás a ver? Antigamente dava para andar para trás das lives, agora. É? Já. Yeah. Por não, estou aí no teu telemóvel, ou caralho? Não estavas a calar, meu, mas caralho, já me estás a. A minha já está-te a chamar? Yeah. Eu também, não vou estar muito tempo aqui. És muito engraçadinho. Tiram-me 3% de dano. Tiveste só até não estar parado, isso. Isso, já te vou denunciar porque vais ser banido do YouTube, meu. Ando assim a bater-me, estás tramado, meu. Também, fosca-se, eu não acredito, andas aí a bater. Fez um sinal ao caminhão. Na firma? Ah, vais ter a oficina? Vou ter a oficina, vou. Não andas assim, vai, entrega o amigo e puxei. Vou bater outra vez no Nokia, olha. Vai, então anda cá, anda, bate. Quer dizer, estão aí atrás de mim, olha. Vou bater neste gajo, apetece-me partir o gajo todo. Apetece-me partir o gajo todo. Mais uma castada, epá. Então vamos ver aqui o que é que nos lixa. Sorry man. Foi mesmo de propósito, peixoto. Agora vou lá à frente dele. Eu vou tomar castadas em que tu não vais segurar. Quando for para arrancar a visa? Quando for para arrancar a visa? Que é para ver se fazem como os brasileiros. Vêm todos a. Quando for para arrancar para Stuttgart, te avisa, está bem? Está bem. Passar, bater. Acabou o pessoal. Ei, sorry, virei um gajo. É isso. Sorry, man. Há menos um. É mesmo palhaço. Não, menos dois. Olha lá que virado. Isso é chungo ou não? Isto pode ser também para ti, é melhor teres cuidado. Vou-te causar. O que é que acontece se me atravais em busca? Pois tu pelo caraças, meu. Quanto é que ficaste? Eu não fiquei nenhum, fiquei 15 por causa que eu estive à parada com o outro, porque eu bati mesmo no outro. Mas de ti não recebi nada. Mas se quiseres me apanhar também estás à vontade.
Ai, para caraças! Olha, ele vem ao fundo, olha se consegue! Anda lá, está lá. Outra vez a dúvida, vamos ver o que acontece. Trava lá, né? Pois trava, ó. Pumba, mais uma castada. Pumba! Virei! Eu vou! Estou em cima da casa! Estou em cima da casa! Já! Tira a foto, meu. Acho que estou. Tira a foto! Ó, José, quiseres andar, anda! Vinda para os pés! Vinda para os pés! Vinda para os pés! Ó, pessoal, vamos andar! Olha, vou tirar uma pro... Vou tirar uma foto! Espera aí, só devia me passar a foto! Ele ficou em cima do prédio! Ele ficou em cima do prédio! Olha, vocês ficam aí, a gente vamos embora. Olá, Fábio. Vem agora na live, o Fábio não é curou aqui. O gajo, olha. Já saí. Olha o Fábio com a minha live, obrigado. Ai, Jesus. Fica com 100%. Nem pega, o mundo pega também. Olha, não sei dentro, eles não vêm aí, ó José. Nós já vamos. E à vontade que a gente vai. A gente apanha, porque a gente vai sem carga e pá. Onde é que é para ir já agora? É para ir a Stuttgart. Stuttgart, estamos já a marcar. A quê? A Stuttgart. Stuttgart? Onde é que fica isso? Na Alemanha. Fica mesmo ao lado, meu. Deixa de ser patos, deixa de ser sepo. Stuttgart. Stuttgart. Ah, sim. Beleza. Pega nisso. É, vamos ter a oficina. Vamos fazer corrida, ó pá. Vamos embora de fazer corrida. Não, vamos ao semáforo, vai. Já. Temos que encontrar o semáforo, temos que ir para aqui para o lado direito. Não, não é para este lado. Ah, anda por aqui. Pois é, temos que encontrar semáforo, temos que ter razão. E eu sei. Ó Fábio, já viste as aventuras que a gente está andando, ó Fábio. Isso aqui é um estolo e já fui no meu caminhão. Sim, pá, brinquei, Estela, ó Zé. Já estás aí pronto? Tem calma. Já estou pronto. Já estou em posição. Não traste aí. Era para fazer, mas o pessoal está todo... Está tudo, todo tu está a apanhar, pô, cara? Tinhas dito que ias fazer de GTA. O pessoal estou em GTA, estás a ver? Pois já alguns não têm GTA. Pois, mas tinhas-me dito, GTA, tinhas-me mas dito que a gente tinha combinado essa cena. E a gente fazia os lives os dois. Porque, pá, eu queria já ontem fazer live e descobri que consigo fazer live, pá. Se apesar de ser 480, mas consigo fazer live, estás a ver? Opa, acho que nem está assim muito mal. Tu partes em vantagem, ó. Como é que é, Zé? Estás pronto? Não, okay, está a posição parece... mais para a frente. Mais, está mais um bocadinho. Está bom. Vai, mudanças engrenadas. E esperar pelo verde. Amanhã fazemos, ou queres fazer amanhã? Vai, já está. Pronto, já te ganhei. Já andou para passar aqui, cabrão, que já tinha passado aqui, sabes disso? Oi. Eu vou por tudo, isto é um mega caminhão. Não vale travar, não vale empacar, ó, para ali. Não vale, olha. Ai, não te bati, eu não te bati. Está um pouco. Oh, Fábio, apertou ou não apertou? Diz aí na live. Se apertou ou não apertou? Não apertei nada, então isso apertaste, foi apertaste. Um lag, meu. Diz aí, Fábio. Eu estava bem distante, olha aí. É o lag. Eu sei que compraste o gajo, Mas, já comprar gajo. Olha, pode, é que tu estás a trabalhar? Ah,
Já, ou seja, tchau, fica outro. Já estou outro quase pneu, tchau, tchau. Tchau, tchau, hein. Tchau, vou lavar a roupa. Eu posso te entalhar, espera aí, deixa-me apanhar-te, mas é. Olha, quem é que ia ganhar na final da corrida? Não era Susa? Ah, pois, estavas a enganar-me, pá! Eu ainda fui de croma à espera de ti, já. Já nem. Não, mas estou com 25%. Ainda falta muito para tu chegares? Não, por exemplo. Estou atrás de ti. Ui. Bateu, é isso exatamente. É mesmo isso. Porra, bati isso. Mesmo essa oportunidade que eu quero. Achas que eu bato, opa, não sou como tu. Ah, pois não. Deves bater pouco, deves. Olha aí, é porque olhei só para ler. É que levaste isso para o mal. Olha, o meu top não está a funcionar, caga nisso. Olha, já estás a 200 e tal. Cada vez estás a diminuindo mais. Agora estou a subir, mal era. Nem interessa, eu também estou agora a subir. Quantos quilómetros chegar, vocês? Quantos quilómetros chegar? Já estás a chegar? Sim. A quantos quilómetros? 17 minutos? Ui, eu nunca mais apanhámos. Mesmo assim, apanhei-te. Ah, tá, vocês pesaram-se na brincadeira? Oh, caga nisso. Estava-me rir como é assim uma curva perigosa. Podia-me rir. Olha, vamos pegar nos carros ou não aqui? Vamos a dar e as ganhar. Nokia, os galhão. Mas olha, eu assim tu está a apanhar, não pá. Eu não sei o que é que se passa aí com o teu caminhão, mas. Ah, então fodeste-me 25% do caminhão, caralho! E era parar! Ai, com caraca, eu andei a duas lá, ai, me bateu! Bati 8%, já não andava, agora vem outro gajo, estás tramado! Tens que ir aí, travar aí o gajo! É aquilo que vai descarregar! Olha, vou-te apanhar! Esquece, já te apanhei! E não faças batutice! Quando fiz batutice para ti! Se eu quiser carneiro, agora sou carneiro! É lá! É de direção para Deus, é! É, passa-se. Já passei essa parte. Ficou tão oposto, ninguém nem foi atrás dele, ficou. Sim. Foda-se. Já passei essa cena, meu. Esquece lá isso, já ganhei. Ó Zé, ao princípio quando eu comecei a jogar isto, o World Track, jogava multiplayer. Vim aqui buscar uma carga aqui abaixo. Não subi com ela no caminhão, não subiu. Não tinha o caminhão ainda preparado para todas as cargas. Não, mas era terra, ou que era que vinha buscar. Não subiu. O caminhão não tinha potência e não subiu. Então, Zé, já não me atrevesse uma segunda. Ao princípio, não, eu não vou esperar, caralho. Ao princípio, quando saiu o jogo, José? Ganhei. Ainda não jogava multiplayer nessa altura? Ainda deixei de acelerar, José. Oh, já cheguei, passei a fundo por ti, nem viste. Cagando a piada, meu. Até pedi os dentes. F7, F7, né? Pois. Já não sabes. Oh. Mas ainda há quando não fiz F7, é que és pato, não vês bem os GPS, compras da Samsung. Eu, para aí, mano, eu sei, desculpa, mas eu estou quase a chorar. O gajo está a morrer, meu! Parece maluco. Parece maluco. Olha, chamei o médico, que ele está mesmo mal. Que foda-se! Ai, tá para dar um ataque de riso, hein? Passou-se. José, olha que eu estou em direto. Estás-te a passar ou quê? Estou em direto. Está em direto. Isto não se pode dizer as neiras. As neiras não, mas. Não se pode dizer as neiras, caraças. Não sei, eu tá quieto, mano.
Tosca-se. Esses gajos são tramados para dizer as neiras. Eu vejo o meu melhor direto sempre, esquece. É o quê? Mexe o meu melhor direto sempre. E falando, já estou a levar qual tipo? Live de pato, de pato. Há duas horas já, eu vou... Não tenho nenhum a ver, para já só tenho um a ver. Olha, eu já tive 10, mas o pessoal já foi embora, estás a ver? Claro, normal. Eu agora vou acabar a live, vou fazer um competitivo de CS e gravo e vou fazer lives de CS, quer dizer. Então o problema é que eu tenho medo por causa do pinho de CS, estás a ver? Vai sair, tá bem.